Já evitou o gol do Marques. Vem chumbo grosso aí, hein? É Manel Tobias. Roladinha, Falcão. Nossa Senhora! Show! Falcão é espetáculo! Maravilhoso o gol do Falcão. Vou procurar mais palavras e não vou encontrar. Que isso, Falcão! Que pintura do Mineirinho. Essa é pro camarada sair, pegar outro ingresso, pagar de novo e voltar. Que é isso, Bocão? Esse cara é de outro planeta, Bocão? Ô, Jorge. Diga, Bocão.